chegando ao Brasil e queremos marcar presença. Apesar de muito copiada, só a Vespa tem em seu DNA os efeitos do Made in Italy e do Design in Italy, o que lhe garante o seu caráter premium inigualável no segmento de scooters. Qual motocicleta vocês acham que mais combina com um casal moderno, jovem e descolado? E para esse executivo, qual a solução de mobilidade urbana, cotidiana aqui em São Paulo ou em qualquer grande cidade? E por fim, para essa mulher que tem a necessidade de locomover em algo prático e sofisticado, mas sem abrir a mão do seu estilo e do seu jeito elegante de se vestir. E com visão de futuro, esperamos atingir 10% de market share no segmento de moto. E vamos trabalhar para isso. Eyes were locked on mine, meant I couldn't steal away.